Pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou trazendo a minha primeira gameplay de Naruto Ultimate Ninja Storm 4. E, pessoal, vai virar série no canal esse jogo do Naruto Storm 4. E é bem legal o jogo, é o melhorzinho, é o melhor jogo do Naruto por enquanto. Bom, isso até a Bandai fazer o próximo jogo, né? Nesse vídeo, pessoal, eu vou jogar com eles. Sim, tem o Boruto e eu. E por incrível que pareça, eu não comprei eles. Eu simplesmente estava jogando o jogo de boa e do nada eles apareceram aqui. Então eu resolvi fazer um vídeo de eu jogando com eles, beleza? Eu vou jogar com. Escolhi a Sarada. E o Mid. E esse carinha aí que eu não lembro o nome. Eu dropei Boruto, eu parei de ver. Eu esqueci de colocar aqui. Beleza, vai pai, pai, só. Essa entradinha é da hora, cara. Bem, pessoal, eu joguei com eles e eu devo dizer que eles são bem OP, tirando o Boruto. Assim, o Boruto ele. É bom, mas não no nível do Naruto do Sasuke. O Naruto Sasuke do Boruto são bem OP. Eles são bem OP, principalmente o Sasuke. Não sei se o Naruto tá muito OP. O do Boruto e eu gostei muito de jogar com eles. Sério. O Boruto é padrão, é um Naruto clássico com uns golpezinhos a mais, assim. E que usa a roupa do Naruto e tem a roupa padrão que vocês já conhecem. Vem cá, Naruto. Ele tem. Deixa eu ver aqui. Ó, gente, deixa eu atacar o especial. Ele tem isso daqui. Uou. Ele tem o. Ó, Sage. Tem Endo Tensei. Eu tô sem substituição, velho. Eu tô sem substituição. Não. Mano, eu tô sem substituição. De novo? Beleza. Vem. Não. Calma. Mitsuki, me ajuda aí, pelo amor de Deus. Cara, esse despertar do Boruto eu achei bem assim. Ah, ele tem o Rasengan, o mini Rasengan, então. Não é tão ruim assim. Qual é, velho? Mano, eu tô tomando uma surra do Naruto, velho. Toma. Ah, qual é? Pô, jogo. Sai. Obrigado, Sagari. Muito obrigado. Ó, falta pouquinho.
pra ele cair dali. Toma. Toma. Mano, uma luta entre pai e filho, velho. Só isso, mais dano. Tô tomando uma surra e eu vou morrer já. Tô quase morrendo já. Cai, Naruto. Ah, velho, era pra cair. Era pra cair fora do cenário. Dá pra cair fora do cenário nesse jogo, gente. Tomou. Caiu, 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 ó. Yes. Beleza, dá pra trocar também. Deixa eu trocar aqui. Bom, vamos... A Sarada, gente. Ela tem... Calma, Naruto. Vamos. Ela tem isso aqui. Resumindo, é a fusão do poder da Sakura com o do Sasuke, que faz muito sentido porque ela é filha deles, então faz muito sentido. Nossa, velho! Sasuke, eu vou morrer. Morrer não, graças a Deus. Aê! O que eu ataquei ali? Nossa, ela tem o poderzinho do bola de fogo. Nossa, velho, Shuriken Chidori, né? Vamos dizer, eu parei de assistir Naruto há um bom tempo, gente. Então não me julguem, não vem falar que... Ô, Daniel, você tá falando errado aí o nome dos poderes. Cara, já faz um bom tempo que eu terminei Naruto. Já faz 2 anos que eu terminei, pra falar a verdade. 1 ou 2 anos. Velho. Vem. Calma, eu quero finalizar isso aqui bonito, velho. Não, eu acho... Aí, merda. Morreu. Morreu, não. Mano, se continuar assim eu vou morrer. Mano, a minha vida tá quase acabando. Morrer. Tomei. Caí, velho. Olha a distância que isso vai. Depois eu vou fazer um vídeo jogando com o Naruto e o Sasuke, tá, gente? E o Mitsuki eu ainda vou jogar nessa gameplay com ele. Mano. Toma, velho. Meu Deus do céu, Naruto. Velho. Fica longe. Ah. Toma, velho. Meu Deus do céu. Pô, finalmente eu acertei esse ataque. Sarada, cara, eu gostei bem mais de jogar com a Sarada do que com o Boruto. Beleza. Vamos jogar com o Mitsuki aqui. Velho. Ó, ele tem isso daqui. É tipo o dança. A dancinha aqui. A dança. Eu vou chamar de dança flamejante, eu não lembro o nome do negócio, então. Foi mal aí, gente. Eu não lembro de tudo de Naruto. É tipo um ataque lá do Shisui. Do Shisui. É parecido, a diferença é que ele não dança, ele fica parado atirando. E isso aqui é muito útil pra afastar o cara, os inimigos, isso aqui é bem útil. Isso aqui é bem útil também. Ele é filho do Orochimaru, ele é filho biológico do Orochimaru, pelo que eu sei. Não sei se capa de Boruto e... Eu provavelmente não vou voltar a ver Boruto, porque o anime é ruim. Okay. Ah,
Vem. Nossa, velho, se tivesse pegado ia ser lindo, velho. Nossa, esse manto, velho, o jeito que esse manto do Naruto tá, mano, não supera o do Minato. Cara, esse manto aí de Hokage, velho. O do Minato é bem mais bonito. Eu não gostei muito desse manto do Naruto, gente, de Hokage. O do Sasuke tá legal. Esse manto azul escuro que ele usa, eu acho bem legal. É uma capa, eu acho bem legal, cara. Agora, do Naruto, meu Deus do céu. O Mitsuki, os personagens novos, tipo os filhos, eles estão até que legais. Mas o Naruto, a Hinata, o Gaara, o Kankuro, meu Deus do céu, velho. Estragou muitos personagens. O Sasuke tá da hora. O Sasuke eu gostei dele. Do visual. Eu prefiro o visual antigo, mas esse... Nossa, também. Sai, pelo amor de Deus. Cara, os Naruto e o Sasuke são muito chatos quando eles estão juntos. Meu Deus do céu. Aê. Ah, velho, estragou o combo. Ah, é, esse Boruto aqui eu não joguei com ele. Esse Boruto aqui, pessoal, ele é diferente do outro, ele não tem os mesmos ataques. Esse Boruto aqui é meio que o Boruto sem o Rasengan. É, ele é meio que... Caraca, velho, eu jurava que eu tinha desviado disso. Eu jurava. Ah, me ferrei bonito. Morri, né, pra falar a verdade. Olha o lado bom, pelo menos o especial é bonito, pelo menos isso. Tem mais um round e eu consigo ganhar. Beleza, esse Boruto aqui. Calma, Naruto, pelo amor de Deus, deixa eu mostrar os ataques pros meus inscritos, pelo amor de Deus. Nossa, velho. Eu gosto muito de jogar com esse Boruto. Esse Boruto aqui com... Nossa, tomou. Ai, consegui acertar o especial dele. Mano, calma aí. Eu quero acertar esse ataque. Calma. Finalmente, cara. Ferramenta útil é o caramba, tem que treinar, meu filho. Não, o moleque fica usando o hack também, né? Aí é fácil. Tem que treinar, meu amigo. Tem que treinar na marra. Não é usar a trapaça, não. Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa um like aí pra me ajudar. Se inscreva no canal e deixa nos comentários seu estilo de vídeo, beleza? Até mais. Foi.